Vai no impulso, gordo. Chama. Vai, gordo. Vai, vou ajudar aqui pra você não voltar. Nada, nada, nada. Ih, vai, foi. Agora foi. É assim, é assim. O cavalo saiu do lugar daí, ó, do morro. Ele já tá com o freio de mão puxado aí, ó. Ih, caralho. Caralho.